Hora do almoço, esquentando o meu pratinho. O Celso já está comendo, eu não vou mostrar ele para ele estar tá com a boca cheia. Fiz ontem cenourinha refogada com quinoa, coloquei, fiz também o brócolis só no vapor, assim, com. Opa! Nublou tudo aqui. Brócolis eu cozinhei, daí também passei no azeite com sal e pimenta. Aqui é mignon suíno, daí eu deixei marinando ele com limão, sal, pimenta, alecrim e a mandioca só com sal. Olá, meus amores, agora sim parei para conseguir falar com vocês. Sabe aquele dia que começa assim meio caótico? É o dia de hoje. Eu acordei cedo, mas parece que tipo o dia voou. Então, eu não sei, tô meio perdida. Tipo, aconteceu vários imprevistos, mas faz parte, né? Tem dias que são assim mesmo. Então eu almocei, tomei meu banho. Literalmente, tipo, eu tive que almoçar primeiro, depois tomar banho. Eu tava suada pra caramba. Mas eu já tava atrasada pro almoço, o Celso já tava em casa, daí a gente almoçou. Eu tomei banho. Agora já são uma e alguma coisa. E eu tenho depilação a laser às 2 horas da tarde. Daí, tomei um banho, tive que raspar o corpo inteiro, né? Pra fazer a depilação. Eu faço depilação no corpo todo, gente. Nas pernas, no braço, na coxa, na barriga, tudo. E aí, tipo, demora um monte o banho, né? Porque daí você tem que raspar tudo pra fazer a depilação. Enfim, agora eu tô aqui me arrumando, vou me arrumar com vocês. E lavei meu rosto, nem deu tempo de lavar cabelo. Vou passar um shampoo a seco pra dar uma ressuscitada no meu cabelo, literalmente. E deixa eu pensar, gente, o que que eu tenho que fazer? Eu nem vou passar uma maquiagem tão maravilhosa, porque eu faço buço também. E a esteticista acaba tirando, né, a maquiagem. Esteticista não, ela é fisioterapeuta. Ela acaba tirando a maquiagem, então, tipo, só pra não chegar lá na clínica toda acabada. Passei aqui esse primer, ele é da Louis Ancy. Gente, é muito bom, super baratinho. Valeu, assim, muito a pena. Ele é vegano. E ele, tipo, ele deixa a pele muito bonita, assim. Ele dura bastante a maquiagem, eu sinto isso. Bom, e aí, vamos para o meu look. Eu optei por uma saia, vou mostrar pra vocês fora do corpo e depois no corpo. Uma saia lápis nesse tom vibrante, ela tem uma fenda atrás. Vou colocar um tênis, porque eu amo conforto aliado de estilo, pra mim tem que ter, ainda mais nos dias corridos. E eu vou colocar essa t-shirt da Insider, que é a primeira vez que eu vou usar essa aqui, é a Daily T-shirt. Eu sempre mostro pra vocês a Tech T-shirt. As duas têm a composição muito similar, tá? O que vai diferir uma da outra é que a Daily T-shirt, ela é 94% viscose e 6% elastano. E a Tech T-shirt, 92% modal e 8% elastano. As duas têm tecido macio e leve, tá bom? Desamassam no corpo, não desbotam, não dão bolinha e também regulam a temperatura corporal. Então, as duas são muito parecidas, realmente o que difere é a composição. E então, vou testar a Daily T-shirt com vocês hoje. A Tech T-shirt já é meu amor, eu sempre uso ela e eu tenho em diversas cores. Na Insider você encontra em várias tonalidades a T-shirt, tá? E tem tanto feminino quanto masculino. A grade de tamanho deles também é super completa, vai do PP ao XXGG. Então tem para todo mundo, ninguém fica de fora. Além das peças casuais, também tem a linha de academia, a linha fitness e a underwear, que são os básicos de segunda pele para pôr por baixo, que eu amo, eu uso sempre, e sempre que eu uso, me perguntam. As t-shirts também, já respondendo antes que gere alguma dúvida, eu uso no tamanho P. E o meu lookinho ficou assim, eu adorei. Essa t-shirt veste super bem. Eu tô com o underwear da Insider também. E olha só, não marca nada, mesmo ela sendo branca, ela não fica transparente, tá? E eu gostei que ela tem essa golinha redonda.
A manguinha dela também é super boa, porque não é muito curta e nem muito comprida. Então, assim, fica aquele meio termo que eu acho bem bacana, agrada a todo mundo. Coloquei a saia lápis no roxinho, com a fenda, tênis branco de solado alto. Vou colocar uma bolsa branca também. E já deixo aí para vocês um recado que a Insider está completando neste mês de abril 7 anos de história. Gente, eu fico muito contente de poder fazer parte dessa história também, de poder trabalhar com eles. Para mim é muito gratificante poder trazer uma marca que eu confio tanto, que eu posso indicar de olhos fechados para vocês que me acompanham por aqui. Já tive diversos feedbacks de vocês falando que compraram Insider e conheceram a Insider através de mim. Então isso me deixa realmente muito feliz. Eu já perdi as contas de tantas coisas legais que eu pude compartilhar aqui com vocês sobre essa marca. Hoje, então, ainda falando sobre t-shirt, que com certeza é um dos produtos que eu mais uso da Insider, em poder dar essa notícia para vocês, que a Insider tá com 7 anos neste mês de abril e está com descontos imperdíveis e ainda usando os produtos que eu mais amo. É assim, é incrível. A Insider, então, gente, por conta do aniversário neste mês de abril, até o dia 28 de abril, a Insider está com descontos imperdíveis no site em comemoração a essa data. Então, além desses descontos imperdíveis, vocês ainda conseguem usar o cupom AZOLINE12 em caixa alta, vou deixar escrito aqui na tela para vocês, e adquirir até 27% de desconto. Então, assim, ótima notícia para vocês que gostam da Insider ou querem testar algum produto. Comentem aqui se vocês já conhecem a Insider ou se têm curiosidade em conhecer a marca, querem adquirir alguma coisa, que eu vou adorar saber. E é isso, gente. Então, um mega desconto aí no site está rolando para vocês, mas é só até o dia 28 de abril. Aproveitem e no final do dia eu apareço aqui para falar para vocês. Qual é a minha favorita? Se é a Daily T-shirt ou a Tech T-shirt? E o meu look final ficou assim. Estou prontíssima para ir fazer a minha depilação a laser com a minha bolsinha branca. Eu gosto sempre de dar match em alguma parte do meu look, assim, das mesmas cores. Então, tô com a camiseta, eu gosto de combinar com o tênis. Eu sei que isso não é regra, isso não precisa ser feito, mas eu gosto, acho que fica mais harmônico no look. Então, eu tô com três peças no branco e só o ponto de cor mesmo hoje vai ser essa saia. E é isso, bora lá comigo e eu vou filmar mais um pouco do meu dia aí pra vocês. Pasta de berinjela, Lilo? 190, acho que dá, né? Isso. Nelson vai me trazer até a porta, porque ele é muito cavalheiro e tá chovendo. Chato. Bom, gente, já está de noite, quase 8 horas. Não consegui filmar mais nada para vocês depois da depilação a laser. Eu passei o dia fora de casa, foi super corrido e acabei me desligando do vlog. Mas ainda vou finalizar com vocês, vou mostrar um pouquinho aí da nossa noite. O Celso foi para academia, passou me buscar e a gente foi ali no KF aqui em Curitiba, que é um lugar bem conhecido de carnes e também tem várias coisinhas assim mais práticas para pegar de comidinha. E a gente gosta muito de pegar ali o quibe cru e as pastinhas para fazer essa comidinha árabe assim mais prática mesmo, né? Já tá tarde, eu não consegui fazer nada para o jantar. Então, o Celso deu oi, Celso. Oi, pessoal. O Celso passou ali me buscar, a gente entrou na KF, pegou a pastinha de baba ganoush, coalhada seca e o grão de bico, que são os nossos favoritos. E a gente pegou um pão sírio árabe também. Um pão sírio árabe, nossa, um pão sírio integral, gente. Desculpa, canseira da noite. E é isso, agora a gente vai arrumar as coisas para jantar. Uma cerveja. Cerveja não, né, gente, mas
Até porque esse climinha não tá pedindo uma cerveja, mas um vinho aberto na geladeira. Uma tacinha, né? Faz bem pro coração. Acho que vai rolar, né, Celso? Se depender de mim. Dependendo do Celso, não. Porque ele é fitness. Mas é isso, gente. Chuvinha. Climinha assim. Agora já tá mais fresco aqui em Curitiba. Mas eu não estou reclamando porque eu estava muito ansiosa para começar o frio. O Celso não. Não. O Celso gosta de calor e praia. E eu gosto de frio e Netflix. Finalizando o dia de hoje, acho que vou encerrar o vlog para vocês por aqui, até porque já tá tarde, já são umas 9h30. Tô tirando aqui a minha maquiagem, eu gosto de tirar o excesso com lenço demaquilante e depois lavo com água, né, e sabonete para pele mista oleosa, que minha pele é mista oleosa, mas eu tiro o excesso com o lencinho, acho que é melhor, sabe? E é isso, gente. Olha, super aprovada a Daily T-shirt da Insider. Eu amei como ela vestiu. Ela fica muito linda no corpo. Acho que por ser off-white dá uma valorizada nas curvas também, sabe? E eu gostei dessa manguinha, como eu falei pra vocês, que é aquele meio termo. Então, assim, já virou minha queridinha. Quem sabe eu já não vou fazer uma coleção das outras cores também, não é? E assim, fica aí a sugestão para você que não tem nenhum produto da Insider. Conferir no site a Daily T-shirt, que com certeza vai ser uma bela aquisição aí no teu armário, porque é uma peça, né, gente? Super versátil e que combina com tudo. Vocês viram, coloquei uma saia lápis, ficou legal, um jeans que seria bom, uma calça alfaiataria, uma saia curta, enfim, você consegue fazer diversas combinações. E é isso que eu gosto, de peças que eu consigo usar muitas e muitas vezes. Bom, gente, agora tirar a maquiagem. É tipo um arrume-se comigo, um desarrume-se comigo. Vou tirar a make. E vou tomar um banho. E vou finalizar o vlog pra vocês. Por aqui mesmo. Fazia tempo que eu não fazia um vlogzinho, né? Fazia umas semanas já. E eu tava com saudade de vir aqui, bater um papo com vocês, mostrar um pouco do meu dia a dia. Conversar, dar dicas, enfim. Comentem aqui embaixo se vocês gostaram do vlog. E se ficaram até o final, deixem um coração pra mim, pra eu saber que você ficou comigo até o fim do vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo.